noite o carro está rugindo, parecendo fera. Tá a fim de ganhar esse lindo G29 por apenas 10 reais? É isso mesmo, por apenas 10 reais você participa da nossa rifa, que acontecerá no dia 28/5, com sorteio ao vivo aqui no canal. Basta você acessar o link que está aqui na descrição do vídeo e garantir o seu número. Mas corra, que os números vão acabar em breve. Então galera, corre lá, adquire seu número, beleza? E aguarde até o dia do sorteio. O frete vai ser por minha conta. Corre lá. Fui! Fala galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo maroto aqui no canal Matrix. Bom galera, estamos iniciando aqui mais uma simulação ao extremo, #64. Nessa simulação ao extremo, galera, vamos estar trabalhando com a aviação aqui, Expresso São Luís. Alô a galera aí de Anápolis aí, tamo junto, vamos estar saindo aqui de Anápolis com destino a Rio Verde, galera, via Goiânia, tranquilo? Nós vamos estar passando na cidade de Goiânia também. Um grande abraço pra galera de Goiânia aí, tamo junto. Vamos estar passando pela BR-153 e a BR-452. Vamos estar saindo 6 horas da manhã daqui de Anápolis. Vamos estar chegando por volta de 11h30 ao meio-dia lá na cidade de Rio Verde. Tranquilo, galera? Então vem com nós nessa viagem aí, a viagem bem marota. Os passageiros já estão tudo embarcado dentro do nosso ônibus. O nosso ônibus não vai sair tão vazio e também não vai estar saindo tão cheio, galera. Então diga aqui nos comentários a poltrona de vocês aí. E só lembrando, galera, que lá no site do Mod Shop está acontecendo lá 20% de desconto, galera, nos itens que você comprar a partir de R$25. Você utilizando a função de a opção de pagamento MOIP, tranquilo? Essa oferta, galera, ela é válida até dia 20/4/2018. O cupom é modshop2018_1. Então vai lá, galera, aproveita esse desconto aí e tamo junto, vamos que vamos, hein? Estamos aqui com G7800 Paradiso. Olha só, galera, DD, ônibus show de bola, hein? Então vamos estar falando lá com os passageiros, né, pra gente já poder estar embarcando aqui. Espero que não caia uma chuva, galera, que agora há pouco tava chovendo aqui no jogo, cara. É igualzinho na vida real, cai sempre uma chuvinha logo pela manhã, então já viu, né? Internet a bordo, vamos que vamos. Bom dia, senhores passageiros, meu nome é Felipe, sou motorista e vai guiar vocês até a cidade de Rio Verde. Vamos estar fazendo uma paradinha de uns 15 minutos mais ou menos na região de Goiânia, na cidade de Goiânia. Vamos estar fazendo uma parada de 15 minutos, vamos estar pegando a BR-153 e a BR-452. Eu conto muito com o apoio de vocês e o cinto de segurança é de uso obrigatório. Então eu desejo a todos vocês uma excelente viagem. Qualquer coisinha é só tocar na cabine que eu vou estar atendendo todos vocês. Uma excelente viagem para todos nós e tenham um bom dia. Vamos lá, galera, conferir aqui as poltronas, né? Tem algumas poltronas que estão vazias. Também tem água mineral aqui, ó, se a galera quiser tomar uma aguinha geladinha. Tem água gelada e quente, tá? Olha só, galera, show de bola, hein? Aviação Expresso São Luís. Vamos estar passando lá no andar de baixo também, apertando o botão aqui, galera. Eu vou estar apagando a luz assim quando nós estiver saindo com o nosso ônibus. Por enquanto, né, deixar aceso aqui. Estamos aqui na plataforma número 3. Vamos estar descendo aqui. Aqui foi o mesmo, né? Eu já falei que os passageiros lá de cima, os passageiros aqui de baixo também escutou. Olha só, o apoio para os pés, né? Bem bacana, né? Então o passageiro fica bem confortável, cara. Olha só a janela aqui, cara. Olha só. Nossa, visão show de bola que a galera aqui embaixo tem, né? Olha só, galera. Quase nenhuma divisória tem aqui praticamente, né, meu? Show de bola. Então vamos lá, galera. Vamos estar ligando nosso ônibus aí. Vamos ver que horas são agora. Agora são 6 horas da manhã, 6h01. Então já tá na hora da gente tá saindo. Estamos aqui com a nossa convidada aqui, tá? Olha só. Fala aí, Fernanda. Dá um salve pra galera aí. Estamos com a Fernanda aqui, ela vai estar viajando com nós. Vamos ver se ela colocou o cinto de segurança. Acho que ela nem colocou, né? Mas é isso aí, galera. Temperatura de 22 graus. Vamos estar saindo aqui da rodoviária, então. Tamo junto. Uma boa viagem para todos nós.
velocidade da cidade aqui é bastante semáforo, né, galera? Um atrás do outro. Então é isso aí, galera. Aproveita lá, participa da nossa rifa aí do G29, tranquilo? Essa rifa, galera, já tá programada aí pra poder estar fazendo o sorteio dela no dia 28 do 5, dia 28 de maio. Vou estar fazendo uma live, galera, por volta de 8 horas da noite. Vai ser ao vivo a gente fazendo um sorteio aqui pra vocês, tranquilo? Então, conto com o apoio de vocês, galera. Compre um número aí, beleza? É de 1 a 500, desde que aquele número já não esteja sendo ocupado. Tá? Manda pros seus amigos aí, tranquilo? Tamo junto pra estar participando desse volante aí G29, beleza, galera? O link está aqui na descrição. Aparecendo, hein? Aí sim, hein? Coisa linda. Acho que uns 3 pedágios, cara. Tem de 3 a 4 pedágios ao longo da nossa viagem aí. O limite de velocidade nossa aqui vai ser de 90 km por hora. Essa atualização da NVIDIA, cara, saiu da placa de vídeo, tá dando umas travadas na gravação, galera. Eu não sei o que, meu, é cada atualização que os caras lançam que, meu, praticamente de vez pra vir melhorar, cara, vem pra piorar o negócio, meu. Nossa, eu fico invocado com isso aí, galera. E a gente é praticamente obrigado a instalar a atualização, senão toda hora fica aparecendo. E uma outra coisa chata é que não tem como voltar na versão anterior. A gente tá gravando aqui com um ótimo FPS e do nada trava, entendeu? Isso aí não é nem lag, porque lag o FPS fica, cai, né? Fica 20, 10 de FPS, mas isso aí é as travadas sinistras mesmo do gravador, né? Nem do jogo, galera. Que isso enche o saco com essas atualizações que saem aí. Então eu até peço desculpa pra vocês, mas eu tento configurar que eu faço o máximo possível. Após a gravação aqui eu vou tentar desinstalar novamente pra ver se eu consigo aí. Porque essas travadas incomodam demais, cara. Mas vocês podem ver, galera, tá rodando lisinho, cara. O problema é esses travamentos mesmo. Vamos tá entrando então aqui, galera, na cidade de Goiânia. Vamos tá embarcando passageiro e tá desembarcando também. Isso aí.
virou uma nova não sei o que apareceu ali, cara, que foi muito rápido. De Goiânia. Alô, alô, galera de Goiânia aí, ó. Estamos chegando, hein? Plataforma número 2, número 1, aliás, né? Vamos tá parando aqui. Vamos tá desembarcando aqui os passageiros, então, que for descer aí na terminal. Com o embarque e o desembarque deles aí, então. É isso aí, galera. Descemos aqui os passageiros. Enquanto isso, desceu os passageiros, galera. Tava ajeitando aqui a câmera, então, tá? Trocamos aqui o gravador. Espero que agora esse gravador aqui dê tudo certo. Vamos tá ligando aqui nosso ônibus, então. E vamos tá saindo aqui. Faz de conta que nós fez uma parada aí até mesmo de emergência, né, galera? Vamos que vamos. Vamos tá apagando aqui a luz do nosso ônibus. Agora são 7 horas e 22 minutos. Tem 1 hora e 22 minutos, né? Praticamente deu de Anápolis até aqui, Goiânia. Ela não fala nada mesmo, não, viu, galera? Ela é bem calada, é bem muda. Vamos que vamos aí, continuar nossa viagem. Opa, aqui dá tempo, hein? Nossa, cara, hoje é dia do semáforo, hein, galera? Nossa, um atrás do outro praticamente, cara. Isso é louco. Ainda continua na BR-153. Daqui a pouquinho nós vamos estar pegando a BR-452.
conhecida de Goiânia descoberta, mais uma cidadezinha aí nova nós está conhecendo. Galera, Expresso Nordeste acabou de passar ali, onde que a gente fez a última live, né, com aquela aviação ali, e eu ia estar gravando esse vídeo aqui também com a Expresso Nordeste, cara, só que praticamente não vi nenhuma cidade, cara, aqui do Nordeste, aqui no mapa é a Bus, então por isso que eu tô trazendo a Expresso São Luís, saindo de Anápolis aqui de Goiânia, com destino a Rio Verde, porque senão eu ia estar gravando com aquela aviação que acabou de passar ali, com aquela empresa. Quem sabe nos próximos vídeos, né, a gente consegue achar algum aí pro lado do Nordeste aí. Tamo junto, ó, o Cometa também passando lá do outro lado. Top, hein? Essa região aqui também é bem bacana, viu, galera? Bem bonita essa região aqui. Tá vindo mais um pedágio. Esse aí eu acho que deve ser o segundo pedágio, né, galera? E eu acho que esse aqui é o segundo de hoje, hein. Eita bexiga, nossa, quase que nós arrebenta a nossa roda ali agora, cara. E aí é levando uma encrencada lá na empresa. Ainda bem que não deu nada no nosso pneu, né, galera? Continua zeradinho nosso pneu ainda, ó. Que beleza. Aí, galera, Vênus turística, aí sim, hein? Eita bexiga, vai dar. Polícia rodoviária em Morrinhos, vamos diminuir aqui a velocidade. Vocês viram, né, galera? Eu mudei ali o gravador, aquelas picadas mesmo que tava dando logo no início, não tá dando mais. Deu pra perceber que foi por causa do gravador mesmo, né? De vez em quando o FPS cai um pouco, mas isso é normal, tá? E também, galera, o ruim do Actio, o cara, pra tá gravando, que o Actio ele come muito FPS lá no gravador da Shadowplay, né? A gente tá utilizando ele ali 80, 90, 100 de FPS. Aqui no Actio não, já cai bastante, né? Já cai para 60, 70 de FPS. Então o Actio ele come bastante o FPS do jogo. Mas em compensação, cara, pelo visto vai ser uma alternativa de eu estar gravando só com o Actio, viu? Porque o Shadowplay, cara, enquanto tiver essas atualizações aí, tá complicando cada vez mais aí
nós aqui, os criadores de conteúdo, cara, pra tá gravando um vídeo. E galera, você está adquirindo um ônibus como esse aqui, galera, esse G7800, aproveita lá o desconto lá no Mod Shop. Tranquilo, vocês vão estar utilizando o cupom aí nosso aí que tá aqui na descrição do vídeo. É Mod Shop 2018 _ 1. Vocês vão estar ganhando 20% de desconto em mods comprados acima de R$25, tá? Você vai ter que estar utilizando a função de pagamento, galera, a MOIP. E o cupom, só ele vai ser aplicado, galera, no final do pedido, tá? Então não é logo no início, não. Quando você estiver finalizando seu pedido, vai estar aparecendo lá para você poder inserir um código, um cupom de desconto. Você vai estar colocando esse cupom aí, você vai estar recebendo um desconto lá de 20% lá no seu mod que você comprar, fechou? Então corre lá, galera, aproveita que essa promoção ela é válida só até o dia 20/4/2018. Mais um pedágio, hein, galera. Eita, moleque, que é pedágio, hein. Vamos passar aqui no pedágio sem parar, junto com esse ônibus aqui, DD Princesa do Havaí. Aí sim, hein. Esse é o carro 21.100 do Bildeck. Espaço pra mim passar? Como pode isso, produção? Ah, valeu, cara, tamo junto. Ele falou já que você não quer mudar de faixa, mas olha só, galera, olha aí, ó. Ah, rapaz, por isso que ele mudou de faixa, galera, aí. Ele não deixou nós passar, viu? Quem já conhece a rodovia, né, galera? Quem conhece a estrada é outra coisa, né? Estamos passando agora, galera, pela cidade de Itumbiara. Um grande abraço pra galera de Itumbiara aí, tamo junto. Se tiver alguém aí que mora em Itumbiara, deixa aqui nos comentários aqui, fechou? Consegue não, é melhor a gente voltar aqui. Olha só o perigo aí na rodovia, galera. Estamos agora na rodovia 452. Acho que agora dá. Vamos ver. Vai que vai, aquilo ali é uma polícia? Deve ser uma polícia, hein. Valeu aí, amigo, tamo junto. Passagem segura, viu, galera. Olha a segurança aí, a segurança dos passageiros. Fizemos ali uma passagem bem segura. A gente teve a visão completamente na nossa frente. Não.
isso aí, galera. Já estamos aqui se aproximando aqui da cidade de Rio Verde. Então, galera, nesse exato momento, agora são 10 horas e 38 minutos, né? Tava previsto para a gente poder estar chegando 11 e meia da manhã. Creio que até a gente chegar ali na cidade de Rio Verde vai ser por volta de umas 11 e meia. Vamos ver se a gente acerta no horário, né, galera? Que geralmente a gente sempre chega adiantado ou atrasado. Vamos ver que hora que nós vai estar chegando aí. Ultrapassagem ali, olha só, galera, olha que perigo, isso é louco, cara. Logo uma PRF aqui na nossa frente também. Dá vontade de podar esse carro aqui que vocês não tem noção, cara. Sobre o Rio 2 o que, galera? Não deu nem pra ver ali a placa, cara. Olha só a buracada que tá isso aqui, cara. Nosso ônibus, como é ônibus novo aí, galera, os passageiros praticamente nem sente, cara. Galera, aquele ali dentro do carro é um que? Um DVD, será? Ó, um DVDzinho dentro do carro, cara. Aí sim, da hora, meu. Vixe, mano, aquele caminhão ali tá segurando nós, hein? Que milagre que essa PRF até agora, cara, ela não podou esse pessoal que tá na frente, viu? Aí sim, aí dou valor, viu, galera? De eles não ter ligado a sirene até agora e não ter fugido, meu. Pessoal aí fazendo festa, cara, na beira da rodovia, isso é louco. É, galera, agora são 11 horas e 49 minutos, hein, cara. Vixe Maria, já passamos do horário praticamente. Já são quase meio-dia. E agora sim, galera, já está vindo aqui a cidade de Rio Verde, tá? Então tava de 11h30 até meio-dia pra gente estar chegando. Então a gente chegou aí meio-dia aqui na cidade de Rio Verde. Olha só o declive que tá aqui na rua. Tá, já estamos chegando aí, vamos estar acendendo aqui a luz. Então a gente tá chegando meio-dia, galera. Olha aí, faltando 3 minutos então pra meio-dia. Tá, chegamos no horário, né, ainda, né? Eu achei até que a gente ia chegar 11h30 e tal, mas como a gente fez aquela parada ali dentro de Goiânia, né, fizemos uma parada de 15 minutos, então isso aí gerou tempo também, né, galera?
Como aqui em Rio Verde não tem rodoviária, a gente não vai estar vai estar encostando um ônibus aqui, ó. Vamos estar ligando aqui o pisca-alerta para tomar cuidado quem vem aí de trás. Tá encostando aqui nosso ônibus. Essa aqui é a piloto, galera. moleque doido. Geralmente essa é a visão, galera, que um motorista de ônibus na vida real tem, viu, cara? Essa é a visão lá dos retrovisores. Não sabe nada o que tem atrás. Beleza, galera, parando aqui nosso ônibus. Vamos estar desligando aqui nosso ônibus. Então, galera, chegamos aqui na região de Rio Verde. Vamos estar desembarcando aqui. Fechou, galera? Então espero que vocês curtiram mais o Simulação Extremo, galera. Se vocês curtiram, conto muito com o apoio de vocês em deixar aquele likezão maroto. Até um próximo vídeo. E, galera, dê uma conferida na nossa rifa aí, galera, que falta pouco, hein, galera. Falta pouco, já estamos chegando aí a 100 números reservados, tranquilo. Então passa aqui na nossa rifa, o link está aqui. É de um belo de um volante G29, galera. É um volante acima desse aqui que eu já tenho, que é o G27. Que vai vir com o volante, vai vir com o câmbio, galera. Vai fazer parte o câmbio também, que eu vou estar mandando para vocês o câmbio. E também a embreagem, o freio, o acelerador, que é o conjunto que está logo aqui debaixo da minha mesa. Tranquilo, galera? Então participa aí, manda também para seus amigos aí. Tamo junto, galera. Até um próximo vídeo. Valeu, falou e fui. É nóis. Tá a fim de ganhar esse lindo G29 por apenas R$10? É isso mesmo, por apenas R$10 você participa da nossa rifa, que acontecerá no dia 28/5, com sorteio ao vivo aqui no canal. Basta você acessar o link que está aqui na descrição do vídeo e garantir o seu número. Mas corra, que os números vão acabar em breve. Então, galera, corre lá, adquire seu número, beleza? E aguarde até o dia do sorteio. O frete vai ser por minha conta. Corre lá. Fui!